estradinha até que tá boa. As pedrinhas de ponta e umas valinhas por conta da enxurrada dos dias que choveram agora aí pra trás. Mas tirando isso, tá bom. E muito calor. Subi ali agora no mirante, outro mirante. Vídeo não dá pra perceber, mas a estrada tem uns trechinhos bem ruinzinho. Acho que o vídeo dá uma melhorada na estrada. A moto é muito boa no off. Muito boa mesmo. Impressão que é muito pesada quando você tá andando no asfalto. Mas é só impressão mesmo, porque você consegue controlar ela muito bem. E no off melhor ainda. É interessante isso aí. Porque eu sempre pensei que ela fosse mais difícil para pilotar na estrada de terra, mais difícil do que a 800, que era a que eu tinha antes. Mas não tô achando não. Ela se comporta muito bem. Suspensão muito boa mesmo. Ainda mais quando coloca esse modo Enduro Pro, ela fica bem adequada para esse tipo de terreno. Não sei se deu pra perceber que costela de vaca é demais, ó. Se passar devagar, muito devagar, aí fica pior. Dá uma aceleradinha pra alisar essas costelas. É aqui agora a entrada pro mirante. Não, não é esse não, é outro. Não é aqui ainda não. Ali na frente. Agora até essa viseira aqui tá embaçando. O capacete isola muito. Não deixa passar vento nenhum. E acaba dando uma embaçada. Já vi gente aqui hoje. O chão tá rasgado aí. Thank you.
até mais devagar, parece que foi um louco aí que veio. Botando pra moer mesmo. Aí o retão aí do... Curvinha bem fechada, escorrega bem. Se acelera, dá a mão na moto e ela cisca mesmo, patina mesmo. Lixa com vontade. Agora esse mirante que nós vamos ali, estamos subindo ele agora, é o mais alto aqui da cidade. Aí, mas esse aqui é o mais alto. Então vamos subir lá. Aí, bem íngreme essa subidinha. Finalzinho lá tem umas valas lá chatas, pessoal. Não sei se no vídeo vai dar pra pegar. Sai fazendo um malabarismo aí a vala aqui. O maior perigo era escorregar aí as valas. É, tá dando pra desviar aqui. Vista da cidade aí. O pessoal parado ali.